Annyeonghaseyo, chingos, meu nome é Miriam e hoje iremos falar de séries, novelas e filmes brasileiros que fazem sucesso na Coreia do Sul. Mas antes de tudo, quero pedir que se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o joinha para muito mais novidades. Compartilhe o canal se gostou desse vídeo. Então, vem comigo conferir. Que as séries asiáticas conquistou o nosso coração aqui no Brasil, que já há alguns anos que faz bastante sucesso. E como é que será o nosso produto lá fora? Como é que eles veem as novelas, as séries brasileiras? Então vamos conferir quais são essas séries, novelas, filmes que está fazendo sucesso lá na Ásia, principalmente Coreia. Hoje falarei das novelas e séries que estão lá na Coreia. E se gostarem do vídeo, estarei fazendo também Japão, Tailândia, Taiwan. Então deixa nos comentários se vocês também querem saber qual produto nosso anda por lá. Então, não é novidade que a cultura asiática invadiu vários países, principalmente em 2012, quando Open Gangnam o Style. gangstyle Psy estourou o primeiro vídeo viralizar em 24 horas. Então, mas antes dele aparecer, nós que já estamos nesse mundinho faz tempo, já conhecíamos sim a cultura asiática, já conhecíamos a cultura coreana. E depois do Gangstyle, que algumas pessoas vieram conhecer e começaram a entrar no K-pop, não sabendo que nós já estamos lá há um bom tempo, né? O povo tá com essa história que a nova geração escuta K-pop, sem saber que nós, que estamos em doramas há mais de 10 anos, já escutamos o K-pop há muito tempo. Então, tanto séries, animes e mangá conquistaram nosso coração, saíram da Ásia e foram para o mundo. Hoje resolvi falar da nossa cultura brasileira, das nossas novelas, que é muito elogiada em muitos países. Hoje em dia não sei se tem alguma novela que preste, que já tem muito tempo que eu não vejo novela, mas antes tinha bastante novelas boas, gente. Isso tinha. Que as novelas brasileiras é uma das novelas mais vendidas no mundo inteiro, mais de cento e tal países. Então, minha gente, se fôssemos depender de canais televisivos para ver nossas séries queridinhas, estaríamos ferradas, né? Aqui em Portugal é um exemplo de um dos países mais consumistas das novelas brasileiras. Aqui tem o canal Globo Now e é 24 horas novelas, 24 horas seguidos. E são novelas bem antigas mesmo, novelas de 30, 40 anos atrás e novelas também recentes. Também tem um canal aqui da TV aberta, canal SIC, que passa também novelas brasileiras, que exibiu sua primeira novela brasileira, que foi em 1970 com a novela Gabriela Cravo e Canela. Mas eu não vim falar daqui, né? Só estou citando um exemplozinho para ver como as nossas novelas fora da Ásia é conhecida. Vamos dar o braço a torcer que o Brasil já teve muitas produções boas. Em 2009 foi inaugurado um canal pago com o nome Telenovelas, que acumula mais de 2,5 milhões de assinantes. O canal sul-coreano estreou em 2009 com a novela Paraíso Tropical. Outros destaques que também já passaram por lá foram Da Cor do Pecado, Alma Gêmea, O Clone, Senhora do Destino, O Cravo e a Rosa, Terra Nostra, Páginas da Vida, Cama de Gato, Passione, Tititi, Boogie Woogie, Araguaia, Caminho das Índias, O Rebu, Avenida Brasil, Gaia Rara, Amor à Vida e Totalmente Demais. Sem contar que também várias minisséries, incluindo Verdades Secretas, A Muralha, A Grande Família e filmes de longa-metragem como O Tempo e o Vento, Tropa de Elite. Porém, há um ponto negativo aí. Mas, gente, teria que ser a nossa língua, teria que ser nosso idioma, né? Infelizmente, as novelas são exibidas no idioma espanhol com as legendas em coreano. ¿Sabes qué hay aquí dentro? Es América. Todo funciona. Todo el mundo está alegre y feliz. Jóvenes con sueños muy distantes, pero unidos por una pasión arrebatadora. Quiero tener una vida mucho mejor en Estados Unidos. No voy a dejarla pasar. ¿Y
nadie supo nada. Y por mí, tampoco van a saberlo del sujeto en Italia. Mas por que infelizmente? Porque não hablamos espanhol, gente. E por isso que infelizmente na Coreia do Sul, alguns, claro, nem todos, acredita que no Brasil o idioma oficial é o espanhol. E na verdade é o português. E aparentemente esse é o padrão de se exibir no idioma espanhol. Aparentemente por questões culturais. Deve ser porque há muitos palavrões nas novelas brasileiras, né? Vai saber. As telenovelas brasileiras não têm expressão maior no continente ocidental, com exceção deste canal Telenovela, que é um canal que é o canal pago. A novela Caminho das Índias chegou à Coreia do Sul com o nome India A Love Story e foi a primeira novela brasileira a ser exibida no continente asiático em 100% HD, 100% alta definição. Ele dividiu os homens em quatro castas, em quatro qualidades de gente. Sobre essa pelta de mim, o nome é o nome de Love Story. O Xichang Yul, 41% de Sampunjogin Ninkir Moon, Haru Kujak, India. O CEO da APG, Jo Wang-soo, elogiou a qualidade das produções brasileiras, citando assim a longa-metragem O Tempo e o Vento, de 2013, com Tiago Lacerda e com Fernanda Montenegro. Longa-metragem que o próprio Jo Wang-soo comprou em 4K. O pesquisador Mauro Alencar foi convidado em 2012 pelo Korean Media and Content Market. Esse evento ele homenageou as telenovelas brasileiras na Coreia. E o Mauro Alencar foi o representante aí neste evento para poder falar das telenovelas brasileiras. E na época elas foram exibidas nas universidades com as legendas coreanas. E claro, a dublagem em espanhol. Sei lá, a vida é uma grande ilusão. Na chuva, no frio, no calor, no samba, no rap, tambor. Este niño es mejor dirigiendo mi gran compañía que yo mismo. Marra debe renovarse, debe reinventarse. Um homem em minha posição tem que saber dominar seus impulsos. Difícil contener-me a não ser isto. Coreia, por favor, devolva a voz aos brasileiros e passe essas novelas, por favor, em português. Na hora dos palavrões, põe um pi, pronto, acabou. Mas devolva a voz dos brasileiros, assim como nós gostamos de ouvir a voz de vocês, tá bem? Ok? Mas uma coisa é certa, que apesar de muitos outros países exibirem as novelas brasileiras, a Coreia do Sul é o primeiro país a exibir essas novelas em alta definição. Isso não é novidade, sabendo que a Coreia do Sul está em um dos melhores países com telecomunicações, com melhor internet. Calma aí que eu fui atrás de encontrar algumas novelas, algumas cenas de novelas dubladas em coreano. E só por causa disso, deixa o like aí. Foi difícil, mas achei. Um fato aqui curioso é o filme de 2010, De Pernas pro Ar, ganhou um remake sul-coreano. Ganhou um remake sul-coreano, aí ó. Com o nome Casamor Exclusivo para Solteiras. O filme é de 2010 com Ingrid Guimarães e Maria Paula. O remake coreano foi lançado em 2015 e esse remake ele é quase 100% fiel ao roteiro do filme brasileiro. E digo, se puder conferir, pois o remake coreano é tão engraçado quanto o filme brasileiro. É claro que é mais contido e não é tão escrachado e isso deixa o remake mais comédia. Eu coloquei aqui algumas cenas lado a lado para vocês terem ideia de como foram fiéis ao original. Lá ainda? Para hoje! Nossos queridos atletas mirins aqui, que vão disputar o nosso campeonato aqui, está o time de baixo da segunda série B.
Então, espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenham gostado de saber quais novelas brasileiras já andaram lá pela Coreia do Sul. Caminho das Índias, a campeã de audiência, mas realmente foi uma ótima produção do vídeo. Então, não se esqueçam, compartilhe o canal com as coleguinhas, com as unis, deixe o like, se inscreva, deixe aqui nos comentários algum vídeo diferente que vocês queiram ver e... Anion, até a próxima.